receber todas as novidades. Se você ainda não for inscrito no canal, se inscreva, deixa seu like ajuda muito na divulgação do vídeo. Então, bora comigo! Bom, gente, o primeiro stand é esse aí da Ikezaki. É uma perfumaria, para quem não é de São Paulo, não conhece, bem grande, que a gente tem aqui em São Paulo. É, ela fica, a primeira que eu fui foi no bairro da Liberdade, mas enfim, eles já abriram até em shopping. Aí, Caterine Hill, maravilhosa. Essa daí, se eu não me engano, era loja, que normalmente tinha loja e tinha um outro standzinho que eles faziam o espaço das blogueiras. Aí, ó, achei uma loja, gente, recheada de pincel. Olha esse pincel vermelho, vocês viram? Era pincel de tudo que era... Eu nunca vi tanto pincel junto, eu fiquei um pouco tensa, não vou negar. Mas era muito pincel mesmo. Aí em cima tinha esses pincéis de base, pincel de pó. Aí embaixo da vitrine, eu não lembro se eu abaixei a câmera. Vamos ver se eu abaixei, abaixei. Ó, tinha pincel de sombra, era uma infinidade de pincel. Aí a nossa amada Ruby Rose. Gente, eu não filmei o espaço blogueiras da Ruby Rose, mas tava lindo. Olha, a linha de skincare, que acredito que seja lançamento. Tem ali também alguns rímels. Eu acho que isso tudo é lançamento. Aí a loja lotadíssima. Gente, eu tô aqui entre duas esquinas de duas marcas que eu amo, que é a Kiss, que tá aqui desse lado, e a Florenza, que é um site que eu compro muita maquiagem na internet. Tem uns cílios incríveis, pigmento, gente, maravilhoso. Só que tá super difícil de filmar, porque elas estão muito cheias. Eu fui lá na Ruby Rose, não consegui mostrar muita coisa também, porque também tá muito cheio. Eu peguei aqui um catálogo pra gente dar uma olhada, ver nas novidades. Vamos lá, vamos continuar tentando, vou tentar continuar mostrando as coisas pra vocês, tá? Gente, aí eu fui no estande da Florenza. Eu vou deixar o site da Florenza na descrição do vídeo, tá? Pra vocês irem lá olhar. Eles trabalham com muitos pigmentos, glitter de todos os tipos que vocês imaginarem. Ó, tem alguns pós soltos, ó, de várias tonalidades. Tem sombra. A sombra dá pra você montar estojinho com até 15 cores. Olha só o glitter, cada um mais lindo que o outro, gente. A Florenza também trabalha com cílios postiços. Aliás, os cílios são lindos. Olha a Megan, gente. Ó, os cílios têm nomes, estão vendo? Jéssica, Carrie, a Cameron. A Mônica é poderosa. A Carrie é linda, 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 linda. É linda como se fosse uma mulher, né? A loja da Kiss, eu não consegui entrar lotada. Queria comprar unhas postiças, mas foi difícil. E aí o corredor, e olha o que eu achei. A Dye Makeup, gente. Maravilhosa, ela é muito boa em pincéis de maquiagem. Meu sonho de consumo é ter esses pincéis aí, tudo isso aí, tudo na minha bancada de maquiagem. Vou ter um dia, gente, se Deus quiser. Eles também trabalham com cílios postiços, também uns cílios bem bonitos, mas eu acho que o forte deles mesmo é pincel de maquiagem. Os pincéis são incríveis. Olha só, esses pequenininhos para fazer esfumado são ótimos. Bom, temos essa loja Pink Color, que também trabalha com glitter e pigmentos. Eu tenho um pigmento deles, um verdinho, esse verdinho aí até aparece no vídeo. Também cada um mais lindo que o outro. Forte dessa feira tinha muito estande com pigmentos e glitter. A Vult, gente! Olha ela aí! A lojinha da Vult, um arraso, tava lotada. Foi difícil conseguir um buraquinho aí pra filmar esse negocinho de pincel.
pessoalmente, só pelo YouTube. Foi muito diferente. Não, é igualzinha. Aí encontrei com ela aqui e fiquei feliz de te conhecer. Sou baixinha, né? Não, é que eu sou meio grandona. Ah, é linda. Ai, ela também. Você é só uma bonequinha. A gente foi também, olha a Raíssa, gente. Não sei se fala Raíssa ou Raíza. Tinha uma banheira com chuveiro na frente, gente. Um escândalo! Eu achei essa lojinha aí cheia de pincel, gente. Da Miss Friend, que é uma marca que eu gosto muito também de pincel. Olha esses pincéis com cabo de glitter. Maravilhosos. Eu não achei os preços, assim, muito mais baratos do que a gente costuma comprar na loja. Eu compro muito na internet. Mas, assim, tá valendo, né? Eu não comprei nada, tá, gente? Eu só realmente fui fuçar. E aí, muitos cílios postiços, pra todos os gostos e todos os tipos. Eu gosto de cílio, né, gente? Não para de fumar cílio. Também tinha algumas paletas de sombras bem diferentes. Olha essa da Torre Eiffel, gente. Olha só que bonitas. Com muito brilho. Eu vi que as coleções de maquiagem estão todas com muito brilho. A mulherada se jogando no brilho. Isso aí, adoro! Achei muito cansativo, gente. Não tem mais idade não, gente. Você tem pra você conseguir os kits, os brindes, você tem que ficar na fila 2-3 horas e eu não fiz cadastro antes, então eu não peguei nada. Eu só filmei mesmo pra mostrar as novidades pra vocês verem o que tem de legal, o que tem na feira. Eu nem consegui filmar muito, porque é meio difícil de filmar aqui, porque é muito cheio, é muita gente, tem música, mas enfim. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa um like. Tchau!